ocupado deveria estar no console principal, sim. Capitão, o terminal. Assim que puder, por favor, senhor. Capitão, o terminal. Estou no terminal, Ita. Posso ativar o controle de disparos, mas não liberar os ancoradores. Senhor, a SDS desligou os interruptores das travas. Posso estourar os transmissores daqui e soltar os ancoradores manualmente, mas preciso da sua ajuda. Eu vou voltar. Não há tempo. A interface central pode desativar meu processador. Você pode me manter em movimento com um hack. Use o módulo de hack. Tenho linha de visão da sua localização, senhor. Certo. Entrei. Muito estranho. Bastante... incomum, senhor. O que fazemos? A sala de distribuição. Siga esses canos, capitão. Vamos puxar os fusíveis, sobrecarregar os circuitos e derreter os transmissores das fechaduras da nave. Ethan, por que você precisa de mim para isso? O núcleo é eletromagnético. O choque poderia desativar meu processador. Vou precisar de ajuda para me manter móvel. Me leve para dentro da sala de distribuição e podemos sobrecarregar a tempo. Meu chassi aguenta temperaturas bem acima dessas. Continue indo. A sala do núcleo é logo em frente. O que fazemos? Bobinas indutivas pelas paredes. E tire o capacitor. Parece que estamos sobrecarregados. Vamos dar o fora daqui. Não, senhor. O núcleo ainda resiste. Vai precisar de uma carga para acionar. Minha autodestruição, senhor. A detonação irá inflamar o núcleo. Isso levará a uma reação em cadeia que irá explodir o ancorador. Você ativará o controle de disparos e terminará esta missão. Deve haver outro jeito. Eu temo que não, senhor. Entendo o conflito. Estou pronto. Eu prometo. Não vou sair daqui vivo, senhor. Faço o que precisar de mim. Unidade da Tenente Sol Teleguarda. Vamos, faça isso agora. A honra foi toda minha, Metal 1. Reyes, estamos móveis. Ativando o controle de disparos. Controle de disparos está configurado. Você pilota. Copiado, controle de disparos. Alvo marcado. Disparar ao meu comando. Reyes, se manda daqui. Dispare na minha posição, Solter. Não vou fazer isso, Reyes. Nora, termine a missão. É uma ordem. Disparo!
Os dois oficiais, cientes do perigo iminente, apesar das inúmeras baixas, planejaram e executaram com habilidade um ataque com uma devoção inabalável ao dever. O comandante Reyes e a tenente Salter ofereceram suas próprias vidas e as de sua tripulação, encarando de frente um poder de fogo superior. A operação eliminou um grande número de naves inimigas e destruiu o estaleiro orbital do Settlement Defense Front. O empenho dos oficiais demonstrou as mais altas tradições do serviço naval. Paz aos finados. Senhor, atrás das linhas inimigas em batalha. Estou vendo isso e o tempo é curto. Você deu uma ordem da qual não haverá retorno. Você fez o necessário. Estou orgulhoso. É um líder nato, senhor. Hoje foi um dos piores dias da história. E me perdoe por dizer isso, mas foi o melhor dia da minha vida. Fiz tudo o que fui treinado para fazer e mais. Juntos lutamos a boa luta. Em Titã, você disse que éramos irmãos. Eu sempre quis saber como é ter uma família de verdade. Agora eu sei. O Almirante Reynes me disse que um soldado é tão bom quanto a sua missão. Se essa é a nossa, posso dizer com certeza. Somos bons, senhor. Antes arderem chamas que enferrujar. Metal 1 desligando. Para minha querida esposa Sarah, meu filho Noah e minha filha Abby. Se estiverem lendo, posso dizer com toda certeza que eu morri por algo correto e justo. O preço pago na guerra é maior do que apenas uma vida. E eu daria a minha feliz para defender meus homens e minha família. Abby, sinto muito não cumprir a promessa que fiz de voltar para casa. Minha esperança de que você terá um futuro me deu força para proteger tudo que amo. Você sempre vai ser a garotinha do papai. Noah, seja um homem honesto. Cumpra sua palavra. Só use violência quando não houver alternativa. Você é o homem da casa agora. Sarah, cuide dos nossos bebês. E me perdoe por deixá-la sozinha. Se meu último suspiro não for em batalha, ele certamente será nos seus braços. Lembrem de mim com seus corações. Para minha querida esposa Olivia e minha filha Nisrin. Se estiverem lendo isso, creio que não terei voltado para casa. Eu estava preparado para enfrentar perigo e morte. Espero ter feito isso com dignidade. Minha vida acabou antes do tempo, mas foi abençoada de muitas formas. Eu me casei com uma mulher perfeita. Tenho uma filha prestes a nascer. Seria egoísmo meu pedir mais do que isso. Eu te amo, Olivia. Receba nossa filha neste mundo e cuide dela por mim. Lembre-a do seu papai. Por favor, jamais tenha receio de fazer o que precisar para ser feliz. Nisrin. Olá, minha pequena. Eu parti nessa viagem antes de você nascer. Não poderei vê-la crescer e sinto muito por isso. O papai queria fazer do mundo um lugar melhor. Foi por isso que fizemos você.
Me mantenha sempre nas suas preces e tente fazer algo bom todos os dias. Fique bem, minha família. Victor. Minhas amadas crianças. Bem, como esta carta só será usada caso eu morra, ela pode ser um pouco triste, mas eu não quero que vocês pensem assim, está bem? Eu sempre achei que a nossa estadia na Terra, o tempo que chamamos de vida, é um presente temporário para se gastar servindo a algo maior do que nós. Todo mundo morre. Não há o que temer nisso. Eu amava o meu trabalho, mas odiava a guerra. A minha missão secreta de todos os dias era proteger vocês dois de tudo ou todos que possam ameaçar a sua saúde e bem-estar. Então me prometam que vão cuidar um do outro. E, por favor, aproveitem as suas vidas ao máximo. Com todo o meu amor, sua mãe.